Em Filipenses 4:6, Paulo nos disse: "Não se aflijam com nada, em vez disso, orem a respeito de tudo." Eu me pergunto quantas pessoas se preocupam com tudo, mas não oram por tudo. Paulo nos encoraja a não nos preocuparmos, a orar e pedir a Deus o que precisamos e agradecer a Ele pelo que Ele faz. Você está deixando que a sua queixa limite sua perspectiva e faça você esquecer de agradecer a Deus por tudo o que Ele fez na sua vida? Quero incentivar você a transformar sua queixa em agradecimento. Não permita que suas lutas, seus medos e os desafios limitem sua gratidão. Tomar a decisão de nos alegrarmos e vivermos agradecidos tem uma consequência: experimentamos a paz de Deus. Filipenses 4:7 fala que se vivermos dessa forma, vamos experimentar a paz de Deus que excede tudo aquilo que podemos entender. Mais adiante, Paulo nos incentiva a pensar em tudo aquilo que é bom, verdadeiro e excelente. Se pensarmos naquilo que é correto, sempre vamos ter um coração agradecido. Nos tempos que vivemos hoje, é importante que lembremos constantemente daquilo que Deus fez por nós, em nós e conosco. Com o que você está enchendo sua mente? Aquilo que permitimos que entre em nossa mente é muito importante. Temos a responsabilidade de assumir autoridade sobre nossos pensamentos e levar eles à obediência em Cristo Jesus. Pense naquilo que é bom, puro, belo e admirável. Se lembre de tudo que Deus fez na sua vida e você verá que vai mudar.